O roubo de Criciúma é considerado o maior roubo da história do Brasil, em razão da metodologia de violência e pela quantidade de dinheiro que foi levado. Então, quando a gente começou a se preparar para deslocar, a gente começou a entender o cenário. Eles montaram, por exemplo, na descida ali para o sul, colocaram fogo em caminhão, jogaram Miguelito, que é para furar pneu de viatura, pensando no tempo de resposta que as especializadas, essencialmente o BOPE, conseguia dar naquele local. Então eles já sabiam que vocês iam sair de Florianópolis para ir para lá. Fazia parte do plano. Sim. Fazia, sim, fazia. Quanto tempo daqui até lá? A gente foi tudo por hora possível e chegamos lá em 1h50. Faziam cerca desde o acionamento, né? Desde o acionamento. Sim, sim, sim. Cerca de 12 minutos. Em casa. Em casa. 1h50 até chegar no BOPE. Se prepare e vai. Tem equipe pronta, já está em condições. É literalmente correria mesmo. Correria mesmo. As equipes do BOPE chegaram no local, fazia... 12 minutos. 12 minutos. 12 minutos que eles tinham reorganizado e saído. Isso. E aí, ali a gente começaram a chegar as imagens, né? Olha, de explosivo, de sujeito com .50, dando tiro pro alto, dando tiro em carro, nos carros que passavam, fazendo tomada de refém com escudo humano. Começaram a pegar as pessoas na rua. Era durante o dia, né? Era noite. Mas teve durante o dia também, não lembro? Teve sim. Mas Criciúma aconteceu à noite. Tá bom. E aí, quando a gente chegou na cidade, emplacou na cidade, a nossa viatura, a viatura que a gente foi, ela não tem proteção balística para um disparo de 7.62, um disparo de .50. Então, se houvesse a reação armada daquelas pessoas que estavam em segurança diária contra a nossa viatura, passaria. O que eu brifei ali, o que foi brifado pro motorista, sim, ó, vai, a gente se agacha aqui numa parte de motor, que é um abrigo, que ali pode dar um tiro de bazuca que não passa nada, e brifei com o motorista, se entrar qualquer coisa, para, todo mundo desembarca. E o motorista vai, para, desembarca e procura outro abrigo pra gente começar. Não tem a se abaixar, né, o motorista. Não, a viatura não tem, é o motorista e tu ali do lado, né, o comandante e o motorista, e quem tá atrás, e vai pra ocorrência, tu vai confiando. E aí, quando a gente chegou, eu já tinha saído. Houve duas frentes, né, duas chegadas. Quando eu cheguei nesse local, daí começou a cair a ficha com relação a algumas coisas. A primeira questão era sobre os explosivos. Foram deixados explosivos como segurança diária, de forma inédita, que era conhecido por metalon, que é uma caixa de aço com emulsão encartuchada, em que o acionamento daquelas bombas acontecia dos dois tipos, por celular ou por estopim, por chama. E aqueles explosivos que foram deixados por segurança diária não tinham outra finalidade que não fosse explodir para matar policial ou matar a gente que estava passando ali, para trazer o caos. Porque o uso do explosivo no Brasil e em Santa Catarina, ele já acontece já há cerca de 15 anos. Mas sempre o explosivo para atacar o objeto, explodir um caixa eletrônico, explodir um cofre e levar o dinheiro. Não deixado como segurança diária para matar policiais. E quando a gente chegou, já começaram a berrar, bomba, bomba, e cara, típica de filme, piscando. Como técnico explosivista, olhei para a bomba, e identifiquei aquilo, né, como um artefato explosivo, vi ali como funcionava o sistema de... como estava adequado o sistema de funcionamento. Não, para ver como estava adequado o sistema de funcionamento, quão perto tu tem que estar? É uma aproximação que num raio da explosão, dependendo da carga, é de pelo menos meio metro. E se houvesse explosão, com toda certeza seria levado à morte. Aliás, aquela carga em que ela foi manipulada manualmente, mesmo com um traje antibomba, se explodisse, policial iria a óbito. Porque muita gente pensa que aquele traje antibomba, o policial tá seguro. Não, aquele traje antibomba, nesse tipo de intervenção, de desativação, é para não pegar a cabeça do policial de um lado e o corpo de outro. Em resumo, é caixão aberto ou caixão fechado. Exatamente. Só que o traje, literalmente. Exatamente. O resumo é esse. Porque o traje, ele pesa, em média, 45 quilos, né, cabelo? Então tu imagina, o Coronel Lúcio teve a oportunidade de desativar a parte dos explosivos lá, tu imagina tu desativar aquela quantidade excessiva de explosivo com aquele peso, sabendo que se houver algum tipo de acionamento e tu estiver próximo, tu vai morrer igual, ou com ou sem traje. É mesmo, entendeu? Só que ele tinha muito explosivo, então tinha muito. Tinha muito explosivo. Então, mas aí tá. Então, o traje não serve para nada, serve. Ele precisa ser combinado com outras técnicas, com outras tecnologias, porque uma carga explosiva, quando ela explode, quando ela muda de estado repentinamente, existem os efeitos da explosão e um desses efeitos se chama sobrepressão. É um pico de pressão para quem está próximo daquela carga. O traje, então, combinado com outros equipamentos, num exemplo muito prático. Nessa mesa aqui, se tiver meio quilo de explosivo e eu com um traje, se explodir, com certeza eu vou levar da morte. Mas se aqui tem meio quilo de explosivo e eu com um traje e numa distância de 3 metros utilizar um braço robótico ou outra tecnologia, a minha chance de sobrevivência é de quase 100%. Bom. Então você precisa ter essa análise. Sim. E para aquele caso de Criciúma, não, ali foi no pelo.
No pelo, porque já estava pronto para explodir. Não tinha como tu parar e analisar, daí tratei aquele explosivo como categoria A, com risco direto às pessoas, e vi, entendi como que estava o sistema de acionamento, e arrisquei, né? Eu tive a coragem para atuar. Sabe aquela pergunta que falou assim, ó, tá, sabe aquele momento que tu acha, aquele ali é um momento assim, ó, se detonar, eu morri. Entendi. E aí eu desativei a primeira, porra, entendi. E aí começou a chegar as dicas, olha, chegaram outras. E aí eu fui metendo a bomba. Fui desativando outras 4 bombas de forma manual. Só fazendo um paralelo, teve alguns dias depois, teve uma outra ocorrência em São Paulo, em que houve o acionamento dessa bomba, em que uma pessoa explodiu e perdeu o pé foi amputado. Teve gente que achou porque passou ali no raio, explodiu, as informações que os policiais não passaram é que um transeunte cresceu olho no celular que estava ali. Queria roubar o celular. Queria pegar o celular e se explodiu. Então ali tinham armadilhas. Então existia essa possibilidade. Então houve essa primeira intervenção. Para quê? Para estabilizar o local e até que finalmente chegou o esquadrão antibomba, depois de algum tempo, e a gente passou a com as técnicas, os equipamentos adequados, fazer a desativação de todo o resto daqueles explosivos, 300 explosivos. Mas até a gente chegar na desativação... 300 quilos. Ah, 300 quilos explosivos. 300 quilos explosivos. Mas aí, muita enquanto coisa, isso, toda a empreitada criminosa... É muita coisa. Muito explosivo. 300 muito. Quilos, velho. Mas até chegar nisso, toda a empreitada criminosa, é empreitada mesmo, porque houve um planejamento, ela aconteceu. E como que ela se deu? Eles se organizaram num feedback, assim, num galpão, e que eles se armaram, escolheram. Cada um recebeu a sua missão compartimentada, deslocaram em comboio até o grande batalhão, o 9º Batalhão Criciúma, metralharam o batalhão inteiro, atirando contra os policiais. Aí a equipe do Esmeraldino, um policial de Santa Catarina, junto com outra equipe de PPT, agiram com técnica, ouviram no rádio o pedido de socorro, que a gente chama de P11, se reorganizaram próximos, desceram em conduta de patrulha. Só que esse comboio de carros, após metralhar o quartel, saiu em fila. E o último carro era dos criminosos, era o único carro que não era blindado. Esse ele baixou o vidro e começou a atirar contra os policiais também revidaram. Então foi nessa troca que teve criminoso baleado. Quantos eram, total, criminosos? É. Não se tem uma certeza, mas a estimativa na empreitada é cerca de 40 criminosos. Então o negócio estava bem direito. 40 criminosos, o BOPE tem 75, por exemplo, 40 criminosos. É e bastante. Com, assim, fuzil, com um armamento do teu calibre superior, com todas as munições que ele conseguisse carregar. Então eles entraram no confronto, foram lá no banco, fizeram as explosões das portas blindadas, até que finalmente acessaram o cofre. Levaram ali cerca de 125 milhões de reais, levaram tudo que poderiam carregar. Era na Prosegur, não era Prosegur? Não, era não. No Ceret. Ah, tô sabendo legal, hein? Tá bem informado. Bem informada. É, mas na hora do... desculpa dizer que eu tava nos Estados Unidos. Mas não tava. Mas durante a ocorrência chegou. Não foi novembro de 2 anos atrás, novembro, tinha acabado de chegar. Ah, então por isso. Tava no fuso. Por isso que era de manhã. No jet lag. Era de manhã lá. Ah, viu? Estava no jet lag, então aí foi por isso que chegou nessa situação. Explodiram, levaram tudo que podia carregar. A gente teve acesso ao cofre, ainda tinha muito dinheiro ainda. Eles saíram distribuindo dinheiro, jogando dinheiro pro alto. E aí eu vi, aí são algumas coisas curiosas. Olhando as filmagens pra gente buscar fazer trabalho de inteligência, tinha uma hora que tu olhava uma estrada daquela ali, tu não conseguia ver a estrada de tanto dinheiro que tinha por cima. Mentira. Sim, porque eles saíram distribuindo, mas em 0 segundos, parecia assim que nem aspirador. As pessoas iam levando. Foi. Bah, todo mundo na rua, imagina. Tô levando, sim, e pegando assim, louco, gente, passando e pegando louco. Aí tinha gente que passava direto num pallet de dinheiro que tinha do lado, um pallet, um saco de dinheiro, né? Com notas de 20 reais, depois a gente soube. E aí uma família daquela olhou, pá, um saco de dinheiro. Pegaram, botaram nas costas e saíram, né? Só que isso foi feito na frente de um prédio desse oficial que tinha feito acionamento. Ele viu essa família pegando... A família não, dois homens, né? Pegando o saco de dinheiro, entrando no prédio, de repente chegou no quarto andar, putz, ligou a luz. Já sabia que era ali que tinha sido furto. Depois que estabilizou o cenário, pegou um colega policial civil, vamos lá que a gente tem gente pra aprender pro furto. Toque, toque, pessoal quietinho. Pegaram o pallet de 300 mil reais, tava ali naquele palletzinho. Imagina, cara. E a cidade virada em causa, organizamos o cenário, daí eles se reorganizaram, fugiram,
de forma planejada, abandonaram os carros no milharal, até a gente entender o que estava acontecendo, demorou para reorganizar. Então não pode usar aquele ditado, achado não é roubado. Não dá. Tava no chão. Tava no chão ali. Tá ruim igual. Ditado não funciona então. Não deu. Foram presos. Claro, tá louco. E a gente é acostumado a lidar com concorrência com dinheiro, a gente chuta dinheiro que nem chuta pedra, não é teu, não. Sim. A gente costuma dizer que quem rouba uma flexão rouba um banco. Ou é ou não é? Não. A gente é acostumado, mas o cidadão era ali, o pessoal, algumas lojas sendo sitiadas também, o pessoal se aproveitando, e aí até chegar a ordem pública demorou um tempo, né? Então eles se organizaram, saíram, abandonaram os carros no milharal, até a gente entender o que estava acontecendo, demorou um tempo. Tudo muito rápido, né? Muito rápido. Sim. Porque normalmente eles saem em veículos diferentes, botam fogo no veículo para queimar as evidências e aí, conforme o veículo abandonado, a gente começa a replanejar. Ali não, ali parecia. Aí surgiram hipóteses de ter saído pelo um rio que tinha ali, ter ido de aeronave. Só depois de algum tempo das nossas equipes de rastreamento do Cobra e do BOP entenderam ali um rastro de um caminhão e a gente começou a apostar naquilo ali. E aí, depois de algum tempo de inteligência, nessa ocorrência estava o atual comandante-geral, o Coronel Pontes, que na época era subcomandante-geral, era o gerente da crise, porque não só o BOP participou, foi toda a polícia militar que foi empregada dentro daquele trabalho. Então, 2 dias depois, algumas diligências começou a estourar, chegar nos locais onde eles estavam organizados, mas a gente começou a levar um tempo para isso. Até que, finalmente, a gente parou numa casa lá em Três Cachoeiras, lá no Rio Grande do Sul. Eles saíram de Criciúma, pararam em Três Cachoeiras para fazer transbordo. E aí montamos uma grande operação, fizemos algumas prisões, começamos a pegar materiais para perícia, né, para um trabalho pericial. Outras prisões foram realizadas algumas semanas depois. Prisões de quem estava participando realmente. E a primeira prisão importante foi essa em Três Cachoeiras. Esse cara foi preso, que eu dei voz de prisão para ele, porque ele negava tudo. Na casa estava limpa. Só que quando foi olhado uma sacola, um soldado trouxe assim: ô Caveira, dá uma olhada nisso aqui. Era um pouco de dinheiro, um pouco de munição e um controle remoto. Quando eu olhei atrás, era a caligrafia, era a assinatura das mesma letra das bombas que eu tinha desativado. Era o controle que acionava as bombas. E ali a gente falou: tá preso, o senhor tá preso. Dali ele já ficou branco, pálido, né? E aí as coisas começaram a evoluir. Outras prisões foram realizadas, a gente ficou quase 10 dias na operação, mas existe uma questão dentro da polícia, do sistema de segurança pública nacional, que é um ciclo de polícia em que um prende e o outro conduz, né? A polícia militar de preservação da ordem pública. Então começou a passar o flagrante, passou a não ser mais ocorrência nossa, passou a ser somente ocorrência de polícia judiciária, de polícia civil. Então hoje ainda, esse crime ainda está no processo de investigação, mas ele está nesse processo de polícia judiciária. E do dinheiro... Foi achado? Do dinheiro que foi recuperado, fora o pallet lá do 300 mil das pessoas, muito pouco. É muito mesmo, pouco. É muito pouco. Porque é dinheiro, né? Tu vai. Muito desaparece pouco. rápido.